Ó, não dá pra passear hoje porque tá chovendo, mãe, ó. Você vai molhar tudo os pelinhos. Mãe, deixa você ficar aqui na janela um pouquinho. Olha lá os passarinhos. Olha lá os passarinhos, meu. Olha lá os passarinhos, mãe. Não dá pra passear. Tá muito molhado o chão. Tá muito molhado lá embaixo. Não dá pra você passear. Tá vendo? Olha os passarinhos. Tá vendo? Quando melhorar o tempo, aí a mãe desce com você pra você ir lá passear, tá bom? Porque senão vai molhar todos os seus pelinhos. E as patinhas também. Não pode ainda. Só mais tarde. Aí a mãe leva você pra passear um pouquinho, tá? Tá bom? Tá bom, meu amor. Hein? Aí, ó, você tá olhando tudo que tá acontecendo lá embaixo, ó. Tá vendo? Tá vendo o movimento, tá?